está pedindo que não sabe fazer um docinho, hein? É um docinho caseiro, tá bom? Docinho caseiro de abóbora, é o de banana, é uma série de doces daquelas moranga, tá? Então, eu tenho 2 quilos de banana. Eu acho que eu tô com mais de 2 quilos, gente, aqui, tá? Mas 2 quilos eu vou pôr. 2 quilos de banana nanica, tá? E 2 xícaras e meia de açúcar cristal. Pra nós vamos fazer um caramelo, tá? A gente faz o caramelo primeiro desse açúcar. Se ficar muito, gente, sem açúcar, é uma questão de gosto. Mais doce, menos doce. Então você coloca, faça esse caramelo. Caso faltar, não há problema nenhum você colocar o açúcar no seu doce de banana quando ele estiver apurando, que você falar: nossa, o meu doce está sem açúcar, eu não quero, eu quero ele mais docinho. Coloque o açúcar, pode ser açúcar cristal, desde que esteja apurando, tá? Costuma-se fazer o doce de banana, gente, colocar as bananas e colocar o açúcar por cima, e junto ela vai cozinhando, tá? Mas esta maneira aqui, dissolver o açúcar no e fazer um caramelo, ela vai ficar avermelhadinho, sabe? Vai ficar gostoso, tá bom? Vai ficar muito bom. Se eu achar que pra mim vai faltar açúcar, eu vou colocar mais, tá, gente? Talvez até 3, não 2 e meia, mas sim 3. Mas eu prefiro colocar menos do que depois eu me surpreender com um doce muito doce demais. Nós não gostamos aqui em casa, tá? Minha filha, qualquer coisa, ela é: nossa, tá enjoativo. E aí o meu marido: nossa, ficou doce demais, sabe, gente? É por aí, tá bom? Tem quem põe também gotinhas de limão na banana. Muitos desses doces, gente, vendido em potes, de vidro, em barrinhas. Não sei se vocês já perceberam que o doce de banana, ele é meio azedinho. Então, é para maior conservação, sabe? O limão, ele evita de pegar outros gostos, né? Por ficar embalado ou dentro de pote. É o meu cachorro, gente. Ele quer entrar e ele derrubou meu regador de planta. Olha lá, tá fazendo arte. Então, nós vamos dissolver esse açúcar, tá? Vai se formar um caramelo aqui, tá bom? Então, assim que esse caramelo estiver pronto, eu volto com vocês, tá ok? Eu já volto. Reciclagem Culinária Betinha volta com vocês, tá? Olha, ele tá dissolvendo. Pode ser o refinado, pode ser o cristal, tem problema nenhum não, tá? Querendo colocar depois, assim que a banana estiver cozinhando, querendo colocar umas gotas de limão siciliano, uma colher de sopa de limão siciliano, ou mesmo o limão que você tiver aí, tá?
pode colocar. Não põe muito não, tá, amiga? Só uma colher pra ficar meio azedinho, aquele doce de banana meio azedinho. Isso. E se inscreva. Vem pra cá, tá? Vem aqui participar aqui da família aqui, tá bom? Eu vou aguardar você. Faça o seu comentário, o que você gostaria que eu fizesse aqui. De repente você tem vontade de alguma coisa, eu posso pesquisar. Talvez eu nunca fiz, né? Mas a gente pode pesquisar. Aqui a gente é xereta, sabe, gente? A gente faz, tá bom? E se inscreva. Eu peço, por gentileza, com a maior educação e sinceridade. O YouTube, ele cobra quando a gente não pede o like, tá bom? Você me dá um seu like, o seu dedinho, eu fico agradecido, tá bom? Se você se inscreve aqui, eu vou ficar super, muito grata, tá bom? Tá, ó, tá quase lá, mas ainda demora, por ser cristal, tá? Demora um pouquinho. Reciclagem culinária, Betinha, já volta. Betinha voltando. Gente, olha o caramelo, tá? Tá pronto. Colocamos as bananas. Aqui tem um limão. Ele chama rosa. Limão rosa. Um limão rosa. Cada xícara dessa, 240 ml. Essa medida. 240 ml. Eu coloquei mais meia xícara de açúcar. Eu havia colocado duas e meia. Duas e meia. Então, são três xícaras de açúcar pra mim. Não sei pro seu gosto. Agora, esta banana, gente, ela vai soltar um pouco de água, tá? Ela vai cozinhar, então ela vai soltar, né, o líquido, ó, fica assim, tá? Não tem problema não, tá bom? Tá vendo que ela já vai começando a dissolver e ela já vai, ó, olha... Então, tudo isso tem que secar, tá, gente? Tudo isso tem que secar. Então, ele vai cozinhando. Se você vê que vai grudar, amiga, você abaixa a chama daqui do fogo, tá bom? Não deixa alto, não, tá? Quando você vai fazer um doce, não tem... Olha, quanta... Olha os líquidos, ó. Tá bom? Então, aqui tem meio limão. É um limão pequeno rosa, espremido, passado na peneirinha, tá bom? E agora, vai ficar aqui, desculpa, porque vai cozinhar isso daqui, tá bom? Ela vai cozinhando. Então, antes dela apurar esse doce... Eu vou voltar com vocês quando ela estiver secando a água, tá? Mais uma vez eu peço para você se inscreva aqui, tá bom? E por gentileza, dê o seu like. Obrigado e fica assim até ir secando, gente. Tá? Reciclagem culinária, Betinha voltando. Gente, olha, é assim que vai ficando, tá vendo? Ele está... secando, ó, ainda tá líquido, tá vendo, ó? Esse doce, ele vai apurar. Olha os pedaços de banana dissolvendo, tá? Esse é o nosso queridinho doce de banana. Olha, gente, minha mãe fazia muito, tá? Doce de abóbora, doce de banana, nossa, muito bom, né? Se você quer uma boa quantidade para guardar dentro de
vidros hermeticamente fechado, tá? É ele frio. Você quer ter o doce pronto, como eu tenho doce de abóbora guardado no... é uma compoteira que chama, né? E de doce. Então, eu tenho na geladeira, né? Então, quando eles querem doce de abóbora, tá lá. Então, aqui você... se você acha que vai dar pouco aqui, coloque 3 quilos de banana nanica, tá? Aí vai ficar legal, tá bom? Ó, gente, isso aqui ainda vai apurar, tá? Fica assim, tá bom? Já a reciclagem culinária Betinha volta com vocês, tá? Voltando. Olha, gente, aqui, ó, ele... Pra mim, ele tá bom, tá? Ó. Bom, ó, aqui ele já tá um doce já. Apurado, tá? E, ó, ele não gruda. O tempo todo você fica de olho. Ficam uns pedacinhos pequenos, cozidos de banana. Pode ver, ó. Uns pedacinhos, porque o pessoal aqui em casa gosta, ó. Alguns pedacinhos ficam, tá? É, se você quer ele totalmente sem esses pedacinhos, ele vai ter que ficar mais ou menos do começo até agora 1 hora, tá, gente? É, tem que ter paciência para fazer isso daqui, tá bom? Mas é um resultado gostoso, legal, ó, tá? Então, ó, olha lá, ó, tá? Então já está, pra mim, ele tá no fogo médio, tá? Ó, então nós vamos tirar, porque ele esfriando, ele vai pegar a consistência dele, de doce de banana, que é pra pegar de colher, tá bom? Então, pra mim está ótimo. Então, eu vou colocar aqui, que eu acredito que caiba, ó, tá? Como que eu sei, Elizabeth, que você pega, você vê que ele tá, ó, desprendendo lá do fundo, ó. Não tem líquido nenhum e ele apurou. Se você quer ele mais apuradinho, apuradinho, a gente fala, é mais cozido no açúcar, tá? É, ó, tá vendo? Já não dá mais pra ficar mais, ó, tá? Mais ou menos 1 hora, tá, gente? Do começo até agora, tá bom? 1 hora, quando você vê que tá assim, ó, legalzinho, o doce de banana é assim, tá? Tem que, às vezes tem que... Um fica um pouquinho, o outro fica um pouquinho, né? Mas é bom pra aprender, tá? Ó. Ó. É isso aqui. Tá? Eu já vou desligar e vou tirar. Vou pôr aqui, ó. Tô segurando com a colher aqui, gente, pra não... Viu? Olha como que fica. Ao fundo da panela... Ele brilha, ó, tá? Então, ele já está, ó, bem caramelizado, cozido e no ponto dele, tá? Vou mostrar pra vocês, deixa eu pôr água aqui na minha panela. Tirar aqui, ó.
Olha, gente, é isso aqui, ó, tá? Ó, ele vai esfriar, ele vai esfriar, tá? E assim que ele esfriar, ele chega no ponto, ele tá soltando fumaça agora, tá? E depois que ele esfriar, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Reciclagem Culinária Betinha agradece a vocês. Gente, tá, okay? Meu doce esfriou. Para você esfriar esse doce, se você tem muita pressa de comer e aquele, né, aquela coisa de desespero, você pega um bowl, um bowlzinho, assim, tá? Assim, ó. Coloca um tanto de água gelada aqui embaixo, porque quando você colocar isso aqui dentro, a água sobe e entra dentro do doce. Então, você põe o mínimo de gelado, e se você olha, se você vê que não atingiu aqui, aí você põe mais aqui pelo cantinho aqui, aí a água logo fica quente. Você troca novamente que ele esfria rápido, tá? Todo creme doce, o que você for fazer, que você tiver pressa, bechamel, que você tiver pressa para esfriar, é assim, para resfriar logo, tá? Água gelada, não coloque isso aqui que ele forma ar, a água sobe e entra aqui dentro. Então, é mínimo de água gelada aqui embaixo. Muito bem, olha, gente, tá aqui o doce, ó, tá? Então, isso aqui você pode comer com torradas na parte da manhã do café, porque é banana, né? E pode comer com bolachas de sal ou propriamente doce, que na realidade é uma sobremesa, tá, gente? Ele fica assim, ele vai ficar mais firme, tá bom? Ele vai ficar um pouquinho mais firme, mais consistente, tá? Pra geladeira, eu costumo pôr nesses vidros, tá? Nesses, quando eu não tenho, que tá todo cheio, eu mesma faço, tá? Lá na reciclagem, usando vidros, reciclando em casa, eu faço esses vidrinhos e pode ser colocado na geladeira, tá? Ó, ele tá bem fechado, tá? Ó, eu fiz ele todo craquelado, muito bonito para deixar, tanto fora como dentro da geladeira, tá bom? Ó, uma delicadeza, tá bom? E tem aqueles ali que são um carinho pra chuchu. Gente, tá aqui o nosso doce. Faça, dá muito certo. É doce assim pra 5 pessoas pra mais de uma semana, tá ok? Olha, tá aqui. Muito obrigada a vocês. E vem pra cá no Reciclagem Culinária Betinha. Se inscreva. Dá o seu like, por gentileza. Deixa o seu comentário, tá bom? Eu vou ficar muito contente, tá ok? Então, para você que esteve aqui, meu muito obrigado e até o próximo trabalho. Tchau, gente!